Sonic Boom. Bons exemplos. Olhe para aqueles tolos correndo como insetos. Poderia muito bem tratá-los como um. Quer dizer que vai levar a gente pra um piquenique? O quê? Não! Obliteratorbot! Atacar! Os heróis chegaram! Qual é? Um cara não pode testar uma super-arma mortal em uma cidade cheia de inocentes sem ser interrompido? Onde esse mundo vai parar? Viu? É exatamente disso que eu estou falando. Meus parabéns, Sonic! Essa é a milionésima vez que você e seus amigos salvam um vilarejo. Vocês receberão um prêmio de melhor exemplo de todos os tempos assim que eu perfurar o último buraco de seu cartão de recompensas. Obrigada a todos. Prometemos que vamos fazer jus a esse prêmio e sempre dar um bom exemplo. Começando agora. Acertei em cheio. Aposto que eu posso acertar um sem olhar. Restaurante não é um lugar para esse comportamento. Na verdade, o Burger nem é um restaurante. Como podem se considerar um exemplo se apresenta um comportamento ruim desses? Vamos logo, amor. Vamos encontrar um lugar melhor para você brincar. Ela tem razão. Não devíamos fazer bagunça aqui. É aqui que devíamos fazer bagunça. Acertei em cheio. Hã? Eu fico com isso. Ei, o que você está pensando? Nós estamos tentando atirar uma garota de um canhão em uma lata de lixo. Estão tentando nada. DB Platypus, especialista de imagem. O prefeito me contratou porque tem tido problemas com os exemplos da cidade que não tem sido tão, como posso dizer, um exemplo. O quê? Somos ótimos exemplos. Bons exemplos não atiram pessoas de um canhão. De agora em diante devem ser exemplos em tudo. Parece que você quer que a gente vire robô sem alma. Finalmente alguém entendeu de verdade. Lembrem-se, não são mais pessoas, são bons exemplos. Então vamos começar o treinamento. Regra número 1, nunca me questionem. Por que não? Cometeu uma infração. Haha, Stick se deu mal. Haha, Knuckles se deu mal. Oh. Não acredito que aquele prefeito ridículo deu o prêmio para o Sonic e aqueles amiguinhos dele. Claro, ele salvou o vilarejo milhares de vezes, mas só porque eu o coloquei em perigo milhares de vezes. E cadê o seu prêmio? O único prêmio que eu ganhei foi um chute no traseiro e uma indicação para o Grammy. Isso não é justo, senhor. É o maior gênio do mal da história. O supervilão mais poderoso do mundo. E você tem o bigode mais estiloso que eu já vi. Tem toda a razão. É hoje que nós vamos resolver essa história. Pode passar, Tails. Não, depois de você. Não. Eu insisto. Depois de você. Algum de vocês vai fazer o pedido? Puxa, que exemplo maravilhoso! Vocês não estão indo tão mal assim. Por que eu sou sempre depois do pão? Eu vou te dizer, não deveria comer tanto fora de casa. Um bom exemplo sabe o valor de uma comida caseira. Eu tenho uma casa onde podemos cozinhar. Que belo exemplo, Amy. Vocês poderiam aprender com ela. Eu gostaria muito de te ajudar, mas, na verdade, municípios não dão troféus para vilões. Não precisa ser só isso. Eu sou bom em várias outras coisas. Por exemplo, eu tenho uma voz linda. Linda, sonhadora, minha corte. A luz das estrelas esperam por ti. Me desculpe, o quarto lugar não ganha troféu, só um certificado.
Amy, o jantar já tá pronto? Porque a mulher é que tem que cozinhar. Como bons exemplos, vocês devem tomar cuidado para não cair nos estereótipos dos gêneros. Até concordo com você nisso. Mas eu sou a única aqui que sabe cozinhar. E eu gosto muito disso. O que você gosta não importa. Você é um bom exemplo agora. Acho que eu tenho um troféu de salto com vara que eu joguei no lixo. Finalmente você tá dando um bom exemplo agora. Mas e o resto do pessoal? Não questione o seu mestre, danado! Eu tô cansada desse apito. Eu tô cansada de ser bom exemplo. E eu tô cansada desse troféu. Não! Esse é um exemplo muito ruim! Deve ser a Sticks vindo se desculpar. De um jeito soberbo, foi o que eu quis dizer. Sonic, é uma emergência! O quê? O Eggman está... Só um momento, senhor. Correr pela sala não é algo bom. Sonic, eu tô olhando pra você. Vamos tentar novamente. Eu te peço perdão. Chegou ao meu conhecimento que o Dr. Eggman está devastando todo o vilarejo. De qualquer maneira, obrigado pela atenção. Bom almoço, viu? Vocês ouviram. Nós temos que ir agora. Pra que essa pressa? Se os olhos do vilarejo estarão virados pra vocês, vocês precisam... Ser um bom exemplo. O quê? O que nós fizemos agora? Nada! Esse foi meu apito comemorativo. Se estiver indo pra batalha, terá que seguir algumas regras. Amy Rose, se você for lutar e usar o seu martelo, vai precisar de óculos de proteção. Sonic, quando você for correr, será obrigado a usar roupas sinalizadas e buzinar este chifre. Tails não pode dirigir, você não tem carteira. E Knuckles, não quebre nada, danado. Um passo de cada vez. Tá, vamos lá, equipe. Será que eu preciso dizer? Se eu não posso ganhar um troféu, então eu vou roubar um. Pessoal, tá na hora de entrar em ação. Temos crianças assistindo isso. Coloquem os apetrechos idiotas. Suas coisas. Os acessórios de proteção que toda criança deve usar. Ei, Sonic, talvez você deva colocar espuma nos seus espinhos. Sonic? Tá, eu já sei. Agora vamos ver onde é que eu estava. Ah, claro, em uma provocação. Vamos derrotar o Eggman de uma vez por todas. Que foi? Use suas palavras. Precisamos ser o exemplo de que conversas resolvem absolutamente tudo. Mas ele é um vilão. O maior de todos os tempos. Roubar um troféu não é a mesma coisa que ganhar. Se é um prêmio para vilões, é melhor que ele seja roubado mesmo. Bom, você me pegou nessa. Ponto para o Eggman. Gosto dessa batalha verbal. Sabe o que eu mais gosto? Argumentos! Use seus argumentos! Eggman, você pode disparar lasers contra mim. Eu me sinto triste e eu preciso que seja menos destrutivo. Que tal oferecer ajuda ao Dr. Eggman? Eggman, gostaria de chegar até você. Toma essa aqui. Viram, crianças? Eles são ótimos exemplos. Estão levando uma surra. Como bons exemplos. Temos uma infração! Não queremos que essas crianças pensem que é dessa maneira que as coisas são resolvidas. Vambora, gente! Eu não posso fazer isso sozinha! Não, continuem usando as palavras. Está funcionando, estão começando a me tocar. Six, em vez de jogar o seu bumerangue, eu te aconselho a, quem sabe, dividi-lo. Olha, eu não ligo mesmo. Quem quer cachorro-quente? Cachorro-quente pra todo mundo! E não deixem ninguém dizer pra vocês
vocês que precisam de um guardanapo. A barra tá limpa, nada de crianças por perto, nenhum consultor assistindo. Vamos dar uma lição no Eggman. Espere um pouco aí. O que aconteceu com um bom exemplo? Quando você se comporta feito um bobo, eu faço isso aqui. Ser um bom exemplo é difícil. Eu prefiro ser um ouriço engraçado. Sonic, quando você diz coisas assim, sinto que você não pensa antes de falar. Direção, Ana Lúcia Menezes. Tradução, Camila Andrade. Com as vozes de Isaac Bardavi, Manolo Rey, Yara Rissa, Leonardo Serrano, Felipe Albuquerque, Daniel Miller, Ana Lúcia Menezes, Eric Buglé, Marco Ribeiro, Charles Emanuel, Sérgio Fortuna.